Então, esse vídeo teve alguns erros porque aconteceu o seguinte: quando eu comecei a gravar, eu vi que a parada foi fluindo. Aí eu pensei na minha cabeça: porra, se eu acertar o solo e acertar o final,
Vou deixar assim mesmo. E foi o que aconteceu. Alguns errinhos aí no começo e tal. No meio teve um slap lá que deu uma falhazinha. Não sei se vocês perceberam. Se não perceberam, tranquilo. Entendeu? Acontece. Entendeu? Essa música é meio difícil mesmo. Mas, entendeu? É um som que eu gosto de tocar, que eu já toquei com banda. Entendeu? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo aí. Foi bem simples, entendeu? Nada muito complicado. Mas é isso aí. Se você gostou, se inscreva, assista meus outros vídeos. Clica nesse vídeo que tá rolando aqui para você assistir também, né? E é isso aí, galera. Muito obrigado aí por você estar me acompanhando, por você estar assistindo. E um abraço muito grande para você. Valeu, muito obrigado.